E a professora Luciana Lago, que é do IPUR, da UFRJ, do Rio de Janeiro, que tem trabalhado de uma forma super atuante nas questões relacionadas ao direito à moradia, sobretudo. É, Luciana, passo para você. Gente, boa tarde. Estou, assim, bastante... mais que impressionada, acho que emocionada de falar para um público desse tamanho. Lá no Rio é difícil a gente conseguir reunir tanta gente para discutir direito à cidade. É mentira, a não ser quando o Harvey foi ao Rio, numa praça pública, na Cinelândia, aí foi massa. Mas tirando isso, então realmente... Obrigado pela presença de vocês e obrigado pelo convite, Zé Mar. De estar aqui, olha só, falando para vocês algumas ideias em construção, algumas hipóteses, acho que algumas provocações. Tenho estado muito motivada, e vou explicar a partir de onde eu vou falar, de debater mesmo, de colocar em xeque algumas ideias que estão surgindo num grupo de pesquisa e de assessoria a movimentos que nós temos trabalhado no Rio de Janeiro e que está nos obrigando a repensar algumas verdades, né? Inclusive teóricas. Então, por isso que é ainda algo em construção, mas que nos angustia um pouco, né? Porque, às vezes, quando a gente coloca em questão algumas verdades, a gente fica sem chão, né? Professor, intelectual, normalmente senta em cima de uma teoria e vai, né? Aí, de repente, quando você, né, coloca, epa, isso aqui já não está funcionando tão bem, aí a gente fica meio inseguro mesmo, né? Mas vamos lá. Eu também, como todos que falaram antes de mim, eu resolvi seguir as orientações do documento que eu recebi daqui para o seminário, para a minha mesa, mas escolhendo uma palavra-chave do título da mesa, porque a mesa é os desafios do direito à cidade nas suas diversas escalas territoriais. Eu vou privilegiar mais os desafios do que as escalas, embora vá trabalhar também com as escalas como consequência das ideias que eu trago, né? E desafio, para mim, é pensar caminhos de luta, né, para a conquista do direito, do que a gente está chamando de direito à cidade, né, nas suas diferentes escalas, né, local, regional, nacional, global. E aí eu achei interessante, eu vou começar falando para vocês que vocês não lerem, no documento que eu recebi sobre a minha mesa, tinham pelo menos três perspectivas que eu acho complementares para a noção de direito à cidade, que eu vou destacar. Uma primeira, baseada no Marcuse, né, que é pensar o direito à cidade como os direitos iguais ao bem-estar urbano. Ou seja, o princípio da justiça e da igualdade estaria, né, seria um dos elementos do direito à cidade, né? Queria, ainda, acho que inserir aqui, que essa ideia de direitos ao bem-estar urbano tem por trás uma ideia de bem-estar urbano como uma construção social. Por isso, a luta, né? Os parâmetros de bem-estar urbano, os princípios que definem bem-estar urbano, estão em disputa, né? Eu vou falar um pouco disso aqui. Eu acho que a primeira pergunta seria pensar o que, que nos últimos 15 anos, ou pelo menos até o golpe, né, durante uma gestão petista, que eu acho que foi mais favorável um pouco aos trabalhadores do que às demais, né? O que, que aconteceu em relação a essa construção social, né? O que, que mudou em termos de sentido de bem-estar urbano nos 15 anos? Tivemos experiências que eu vou trazer aqui importantes, experiências inovadoras dos movimentos sociais, dos trabalhadores. O que, que mudou em relação a essa construção, né? Um segundo que está no documento é o direito à cidade como o direito de mudar a cidade, né? O Sabatini até mostrou no primeiro slide que isso vem do Harvey, né? Ou seja, o direito à cidade como ação, o direito à cidade como confronto, né? Como prática. Eu acho que isso também é forte, né? Quando a gente pensa, né, um confronto com a cidade mercantil, financeirizada, que todos já falaram hoje de manhã, né?
onde os parâmetros de bem-estar urbano, né, resultam fundamentalmente dessa lógica mercantil. Né? Então, também, aí, quer dizer, a luta, a disputa é em relação a estes parâmetros, que precisam estar bem claros quais são os parâmetros, né, definidos pela lógica da acumulação, pela lógica mercantil. Né? E, por fim, ainda tem o direito à cidade como direito coletivo, que aí eu acho que o EDESE hoje, pelo menos, me ajudou bastante. Não resolveu tudo, ainda fiquei com dúvidas, mas precisamos encarar essas noções de coletivo, público, privado. Isso é uma confusão, na verdade, né? Talvez pelo que o Edrésio falou mesmo, né? A gente não está falando exatamente de direito jurídico, né? E mais de direito político, e isso dá margem às confusões também, mesmo nos movimentos, né, sociais. Tá, há disputas em relação a essas noções entre os movimentos, né, principalmente entre o público e o coletivo. Que coletivo é esse? Estamos falando de que coletivo? Classe trabalhadora é um coletivo? Né? Uma associação de moradores é um coletivo? Uma cooperativa é um coletivo? A gente precisa um pouco avançar nisso. Né? Então, frente a essas provocações dos organizadores, que estavam mais ou menos isso no documento, eu vou tentar, então, apontar alguns caminhos possíveis, né, de construção da cidade como bem comum, né, a partir de formas coletivas de organização do trabalho, né, com base em experiências concretas, né, que é uma pesquisa que a gente vem desenvolvendo, um grupo lá no Rio, no Observatório das Metrópoles, sobre a produção autogestionária no Brasil. Depois eu explico. Então, primeira ideia-chave que eu trago para discutir com vocês. O direito à cidade é indissociável do direito ao trabalho digno ou trabalho emancipado. Então, eu queria trazer aqui, né, essa dimensão da vida, que é o trabalho, para dentro do nosso campo de discussão. Por quê? Isso está surgindo muito nas experiências que a gente está trabalhando agora lá no Rio, das ocupações de terra. Na verdade, é curioso, porque com a crise, novamente, do assalariamento, surge de novo o trabalho como um problema. Então, durante 15 anos, o trabalho não era mais problema, porque havia uma crença no assalariamento. Né? E aqueles que não conseguiam ainda ingressar nele, tinham o autoempreendedor, o microcrédito, enquanto você espera uma vaga. Essa foi a política petista, né, para o mercado de trabalho, né? Inserção no mercado de trabalho. Então, hoje surge moradia digna, infraestrutura, esses temas, né? Nós vamos discutindo democraticamente com os trabalhadores e tal. Eu falo assim, não, mas isso tudo não adianta nada se a gente não tiver trabalho, se a gente não tiver renda. Né? Todos os empreendimentos dos movimentos sociais hoje, ótimos empreendimentos, têm sido produzidos no Brasil, São Paulo é campeão. Né? E agora? A pergunta é, e agora? Teve um seminário há 2 semanas atrás da União Nacional aqui em São Paulo, com as assessorias, que a pergunta era, e agora? Como é que a gente faz para manter isso? Não dá para manter isso. Né? Como é que as pessoas estão sem trabalho? Como é que a gente paga o condomínio? Coisas básicas. Né? E que é interessante, porque nós não trabalhamos isso. A agenda não incorporou isso. Né? Só agora que a coisa derruba, está derrubada. Né? Bom, então, junto com essa ideia da direito ao trabalho, direito à cidade, uma hipótese, né, sustenta essa ideia. É que o ideário da reforma urbana, né, e seu principal marco legal, que é o Estatuto da Cidade, a gente já viu isso hoje aqui, eles ficaram circunscritos, né, ao campo da reprodução social, né, na cidade. Ficaram circunscritos
a redistribuição do fundo público, né, a dimensão da redistribuição, da política pública, né, seja via financiamentos, seja via concessão de terra, instrumentos regulatórios, isso tudo dentro da caixa da redistribuição, né. Ficaram circunscritos ao direito mais igualitário de acesso à cidade, mas fundamentalmente de acesso à materialidade da cidade. Deixamos de lado, ou pelo menos em segundo plano, nesse nosso caminho longo desde os anos 80, o direito de, né, a discussão sobre o direito a outras formas de organização do trabalho que não o assalariamento e o autoempreendedorismo. Né? Não encaramos isso. Está até lá, Raquel sabe muito melhor, que ela conhece os nossos estatutos, nossas, né? Tem sempre um item falando de economia solidária, aí o outro item de cooperativismo, tem sempre lá, está lá. Mas, eu não estou falando nós intelectuais só, não. Os movimentos também nunca levantaram essa bandeira. Isso tem a ver, do nosso lado, de novo, com os nossos campos disciplinares, que não adianta, a gente continua falando que a gente é multidisciplinar, a AMPUR é multidisciplinar, o planejamento urbano é multidisciplinar, não é multidisciplinar, não. Né? Não é. Tem aí um fosso, né, para a gente problematizar, né, a vida, a reprodução da vida, né, entre reprodução e produção, né? Trabalho e reprodução social. Eu acho que estaria na hora, porque a crise nos obriga a isso, talvez, a gente aproveitar isso e começar, eu diria, a ampliar um pouco a agenda da reforma urbana e, portanto, do conteúdo aqui desse seminário, que é discutir o direito à cidade. Ou seja, chamar para o nosso debate a centralidade do trabalho para a reprodução da vida, né? Precisa ser acionada nessa luta. Por quê? Porque isso se dá no cotidiano da cidade, né? Quando a gente fala das escalas que vocês demandaram, quer dizer, a gente, para pensar reorganização política e social, a gente hoje falou de vários movimentos de ativismo, mas aí como é que organiza, como é que administra, né? Nós também não sabemos, é tudo muito fragmentado, né? E eu trago assim para discutir com vocês que é pelo trabalho, né, pela experiência cotidiana do trabalho, porque as unidades domésticas, familiares, elas não compartimentam a vida, né? Ninguém pensa de forma fragmentada o trabalho diário, que agora cada vez mais é domiciliar. Peguei um dado há pouco tempo lá nas periferias do Rio de Janeiro, 35% das pessoas trabalham no seu domicílio. Teve um aumento grande, né? 60% na periferia trabalham no seu próprio município. As pessoas estão se movendo menos. Com a crise, move muito menos, né? Então, a gente tem que trazer essa realidade para pensar a microescala. A vida urbana na microescala, na reprodução da vida, né? Para daí pensar a grande política, as outras escalas, a metrópole, etc. E tal. Bom, essas ideias todas, então agora esclarecendo um pouco a base empírica da onde eu falo, elas estão baseadas num conjunto de práticas muito pouco visíveis politicamente no Brasil. É impressionante. Nós que trabalhamos, vários de vocês aqui trabalham com os movimentos de moradia, os empreendimentos autogestionados, para a gente isso aí parece uma coisa já até cansativa. Não, já sabemos tudo, mas ninguém sabe. Ninguém sabe. Pergunto para minha filhada que mora em São Paulo, nasceu em São Paulo, sobre isso, estudou universitária, autogestão, que isso, tia? Assim, qualquer pessoa que eu pergunte fora da academia, dentro da nossa área, ninguém conhece. Todos vocês conhecem as experiências autogestionárias do movimento de moradia, pelo menos em São Paulo? Conhece? Quantos conhecem? Levantando. Minoríssima. Não estou errada. No Rio, ninguém. Bom, então, a visibilidade, eu acho que é um problema.
Porém, né, a nossa ideia é que são práticas associativas, autogeridas de produção da cidade, com potência, né, e muitas contradições. Né. Eu quero trabalhar um pouco aqui a ideia hoje ainda das contradições dessas experiências, mas entendendo as contradições como potência, né, não como fracasso, que é normalmente como se pensa a contradição. Né? Ih, o movimento é contraditório, se perdeu. Não, não se perdeu. A luta é contraditória. Né? Essa pesquisa nossa, né, ela começou em 2009, né, acompanhando, primeiro, de uma forma mais geral, a produção habitacional com financiamento público, autogestionária com financiamento público no Brasil, que foi uma grande novidade no governo Lula. Né? É a primeira vez que o movimento recebe do governo federal direto cheque para produzir casa de forma coletiva. Né? A gente tem que dar uma devida importância a isso, com todos os problemas que isso gerou e tal. Não sei o quê. É a primeira vez que se olha um movimento social, uma cooperativa habitacional de sindicato também, né, como um sujeito não só político de reivindicação, mas um sujeito econômico também, produtor de cidade, e assim recebeu financiamento direto. Isso aconteceu a partir de 2004, primeiro com o Crédito Solidário e depois com o Minha Casa Minha Vida entidade. Então a gente fez um panorama no Uruguai também, alguma coisa, e na Argentina, tentando ver, né, as aproximações e as distâncias entre essas experiências associativas nesses três países. E depois a gente entrou num acompanhamento um pouco mais sistemático das experiências realizadas por dois movimentos de âmbito nacional, o Movimento Nacional de Luta por Moradia, MNLM, com quem eu hoje trabalho mais próximo do assessoria, e a União Nacional de Moradia Popular. Né? Mais no Rio de Janeiro, um pouco em São Paulo a gente acompanhou um tempo, e em Porto Alegre que a gente continua acompanhando. Então, um pouco, essa é a base a partir da qual eu trago essas ideias para vocês. Né? A pesquisa, evidentemente, não esgota de jeito nenhum o universo da autogestão habitacional. Muitos movimentos de moradia não acessaram, a maioria dos movimentos de moradia no Brasil não acessaram esse financiamento. Isso depende de um acúmulo de aprendizagem, de saber, de formação. Não é qualquer movimento que acessa. O Nordeste ficou muito prejudicado durante muito tempo, só conseguiu entrar depois. Enfim, tem algumas particularidades. Então, o universo é muito mais amplo. Né? Mas esse universo reúne mais ou menos, foram financiadas no Brasil em torno de 80 mil unidades habitacionais, né? A princípio para entidades, cooperativas, movimentos. Sabemos que não foram só eles que acessaram esses recursos, até empresas conseguiram acessar esses recursos, né, mas de forma indireta, né, mas teve uma produção significativa desses agentes que nunca tinham produzido dessa forma. Né. A questão central que orienta essa nossa leitura, né, dessas experiências, dessas práticas populares, é o do poder popular, que eu queria falar rapidinho também. Né? Um poder que emerge das contradições nas experiências dos movimentos e dos trabalhadores em geral, né, que são produtores de cidade. Já falei que são as contradições entendidas como uma potência transformadora, e são contradições que foram forjadas no confronto de projetos, né, de princípios de bem-estar. Então, eu volto àquela questão lá do início, que essa é uma grande questão que a gente tem que enfrentar, princípios de justiça também. Né? O que que essas experiências nos trazem para a gente repensar os nossos próprios princípios? Estou falando isso porque em várias reuniões, em várias experiências que eu tive, eu saí muito incomodada. Né? Assim, nossa, como são conservadores esses trabalhadores, como querem reproduzir os parâmetros da classe média, como isso, como aquilo. Incomoda, porque a gente espera, né, parâmetros populares mais
coincidentes com uma cultura popular que a gente idealiza, né? Então, uma sociedade de consumo, né? Onde o consumo vem com uma força, e aí os últimos 15 anos tiveram um papel fundamental, né? Nessa explosão do consumo nas classes populares. O crédito veio para isso, né? Eles acessaram casa própria e acessaram todos os bens que nunca tinham acessado, como carro, viagem. Então, isso tudo incomoda. Incomoda. É, assim, eles agora, né, se apropriaram dos valores burgueses. E agora? Acabou. A classe trabalhadora agora é trabalhadora, mas tem, né, um modo de vida quase burguês. Né? É isso que a gente precisa, pelo menos, colocar em questão. Né? Como é que se dá essa apropriação? Quais são as contradições que isso gera? Não é linear essa apropriação? O que que a classe trabalhadora faz com esses valores? Como é que ela transforma isso, né, em outra coisa? Porque ela é classe trabalhadora. Está, né, agora sem emprego de novo. Ela ali estava com emprego. O pedreiro estava ganhando R$5.000, um pedreiro no Rio de Janeiro, há 4 anos atrás, 5 anos atrás. E agora não tem nem trabalho. Está, né, vários fazendo sopão em Caxias, onde a gente está trabalhando. Então, é o seguinte, isso tudo também. E aí, aonde estão os valores, os princípios burgueses da classe trabalhadora? É aí que nós precisamos tentar captar, né, o que que eles estão fazendo com isso, as frustrações deles. Eu acho que a Luciana hoje falou mais cedo que a gente tem que entender a cultura e a subjetividade dessa classe média enraivecida. Temos que entender o ódio e temos que entender as frustrações da classe trabalhadora, né? O Richman tem um livrinho, o Richman acho que já morreu, belíssimo, sobre as frustrações como potência também, né? Frustração também não é derrota. Então, a pergunta então que a gente começou a se fazer nessas experiências eram: quais as práticas das classes populares que criaram e criam tensões? Ou seja, quais incomodam? E que incômodo era esse? Quais práticas provocam reações coercitivas por parte do Estado? Hoje de manhã também, Raquel Vaz falando da violência hoje em relação à classe trabalhadora, né? Então, é curioso, eu vou dar 5 exemplos rápidos. Um primeiro, que a gente viu aqui, o exemplo das ocupações, é que determinadas ocupações de imóveis em determinados lugares incomodam. Não é ocupação intenciona incomoda. É onde são áreas passíveis de valorização. Acho que é o caso que a Luciana traz. Estava quietinho, abandonado, um terreno que ninguém nem via, fábrica abandonada. Temos milhares. Ninguém quer. Tu quer. Estava ali, quietinho, né? Mas ela é passível, né? Então, a gente tem que saber o que é passível e o que não é. O que tem por trás dessa pergunta do incomoda ou não incomoda? Porque grande parte das experiências autogestionárias, dos movimentos de moradia no Brasil, não incomodaram. Não estão em áreas passíveis de valorização por enquanto, evidentemente, porque as cidades se expandem, né? Estão nas fronteiras da cidade. Cidade Tiradentes, que é onde São Paulo, né? No Rio Grande do Sul, lá na, como é, Portão. Portão tem monte, na região metropolitana de Porto Alegre, um monte de ocupações que viraram empreendimentos. Então, pergunto, provocou tensão? Provocou? Não, ali tudo bem. Bem, vamos lá dar um dinheiro, eles fazem as casinhas e ficam lá, de preferência. Fica bem longe, né? Eu diria a vocês que isso é a reprodução das nossas periferias. Só que não é a reprodução das nossas periferias, porque o padrão e a qualidade da moradia é outro, porque foi produzido de forma autogestionária, com um controle da qualidade do projeto enorme, com assessoria e tal. É a mesma coisa? Não. Então, você, num nível, você amplia, eleva os parâmetros de bem-estar
né, nessas ações. Por outro, pensando a cidade, né, o público, né, reproduz a cidade capitalista, sim. Né, as periferias estão sendo reproduzidas nas suas fronteiras. Essa é uma contradição que a gente tem que encarar, porque é contraditório mesmo. Né? Ali é possível. Mas no centro é lenha, é guerra. Né? E continua sendo guerra. No Rio é guerra até hoje. Tem um movimento nacional, tem uma ocupação na Cinelândia, Manuel Congo, famosa até internacionalmente, um prédio em frente ao municipal, com financiamento da Caixa. Já acabou a reforma, só falta agora um pouquinho, e a polícia continua indo lá. Com licença, dá uma batida. Por que batida? Ah, soubemos que tem traficante aqui dentro. Tem traficante. Não adianta, aquilo ali não desce. Então, aquilo continua sendo uma luta. Aquilo ali continua sendo um incômodo. Não é para aqueles pobres estarem ali. Então, é luta permanente. Tem um restaurante para abrir, que é a cooperativa de trabalho deles. É uma guerra que está sendo... Imagina, quem é que vai dar, né, lá o documento lá para abrir o restaurante? Não dá nunca. Né? Bom, um segundo é outra prática que incomoda. Determinadas práticas de trabalho em determinados locais também, ambulantes. Ambulante incomoda em alguns lugares, em algumas ruas, no metrô. Agora no Rio está uma caça ambulante no metrô, porque não tinha, agora tem. Né? Então, uma guerra. Podia sair, quase expulso, meu, que a polícia entrou. Então, assim, de novo, seletivo. Ambulante pode ir lá no seu quintal. Né? Três, essa é uma interessante que as experiências nos ensinaram. Inovação tecnológica na produção da habitação popular. Isso eu diria que está na escala até nacional. Eu não tinha ideia da guerra que é para que a Caixa Econômica Federal, em cima do seu pedestal, né, aprovasse qualquer coisa que não seja cimento, concreto, tijolo, né, em que as empreiteiras e as empresas de material decidem o que é bem-estar e a boa moradia. Isso é interessante, comecei a fuxicar com a FINEP e tal, não sei o quê. Nada passa. Aí está uma tensão, uma luta fundamental. Estamos tentando bancar essa luta agora lá no Rio. É casa, parede de terra, madeira. E os nordestinos lá da periferia estão encantados que vão fazer agora terra, mas de qualidade, trazendo a cultura do Nordeste deles, mas a Caixa já falou que não, nada pode. Essa é uma luta fundamental. E agora eles não abrem mão da terra de jeito nenhum. Isso é um conflito. Isso é um conflito de normativas que está no jurídico da Caixa, gente. Que nem te recebe. Você não chega... É, não é? Você não chega no jurídico da Caixa. No Rio de Janeiro eles mudaram até de prédio para não serem incomodados. Juro? Né? Então, enfim. Esse é um tipo de luta que não é muito evidente. É fundamental. Né? É, bom, propriedade coletiva, não vou... Não, o Edésio já falou aqui. Essa é... uma coisa inacreditável. Aí a gente pôde ter um embate com a Caixa em Brasília sobre isso. Toda a discussão, até dos movimentos, não adianta propriedade coletiva, nós não estamos no Uruguai. O Uruguai tem uma cultura cooperativa, o Brasil não tem uma cultura cooperativa. Eu já desconfio, esse negócio de cultura cooperativa. Falei, tudo bem, as histórias são diferentes. Aqui é inconstitucional. Eu falei, como inconstitucional? Se cinco pessoas compram um terreno juntas e é das cinco, pronto, resolveu, uma propriedade coletiva. Ah, bom, é, mas não pode. Eu falei, quando não pode? Não pode quando tem financiamento da Caixa. Aí fomos afunilando. Ah, não tem financiamento da Caixa, ok. Quando tem financiamento, fomos falar com a Caixa. Em Brasília, o Ricardo Gouveia na época estava lá, aproveitamos, fomos. Foi, gente, inacreditável a reunião. Vou contar porque vale a pena, para vocês verem o que é a ideologia. Né? Não tem nada de racional. É o seguinte, não, é risco. A Caixa é um banco, minha senhora. Tem que reduzir os riscos. Eu falei, claro, tudo bem. E quando você tem subsídio de 90%, qual é o risco? Calaram-se, mas não pode.
saímos de lá é o seguinte: não adianta propriedade coletiva, tem que individualizar, né, depois que passa a construção. Então, não tem nada de risco. Não tem nada disso. Entendeu? Isso é, acho que a Raquel falou muito bem, é a propriedade da terra nesse país, privada, é a base do capitalismo aqui. Ela tem toda a razão. Isso é uma prova. Não tem qualquer argumento legal para dizer não. Nem o risco de não pagar, porque é subsídio. Mas não. Não tem mais discussão. Eles não respondem. E a Caixa pode não responder, né, os recursos. Ela pode também. Então, fica por isso mesmo. Agora, tem insurgências? Tem insurgências. Alguns movimentos, Porto Alegre, tiveram uma saída. Tá bom, então a gente não fecha. A gente não regulariza. Acabou o financiamento, na hora que vai individualizar, não individualizou, não tem a BITSE e fica por isso mesmo, é coletivo. Cooperativa dos Metalúrgicos de Porto Alegre, Cooperativas do Sindicato. Eles, nos anos 90, no programa do Olívio Dutra, que foi de cooperativas habitacionais, compraram uma terra, um sindicato comprou uma grande terra em Porto Alegre para fazer as casas dos seus cooperados. Pegaram financiamentos da Caixa diversos. Quando chegava, né, pegava o financiamento, tem agora que individualizar. Não. Eu estava lá uma vez que eu estava no não. Não, aqui não tem isso não. Nós compramos todos juntos. Isso aqui é da cooperativa, essa terra. Não existe isso. É uma guerra. Foi uma guerra para a Evanista se meter, não sei o quê. Abriram uma brecha. Teve uma brecha. Por quê? Porque era sindicato dos metalúrgicos. Porque a CUT se meteu, que, aliás, é um tema importante. Aí, quando a CUT se mete, ou seja, quando o trabalho, a organização do trabalho, entra no nosso campo, a coisa funciona. Né? Então, de novo, volto à ideia dos campos, né? Trabalho e cidade, como é que a gente, né, unifica isso politicamente, principalmente, né, na agenda. Sei que está acabando, né? Olha só. Então, eu vou ter que pular um pouquinho, porque ainda tem dois pontos, falando ainda das contradições, depois, se der, eu falo um pouco das complexidades dos bairros populares. Uma outra contradição, acho que importante, é em relação, hoje de manhã também se falou isso, é enclaves, condomínios versus bairros populares, né? Essa é uma contradição também que a gente tem que encarar, não só no Brasil, viu? Uruguai, Fukvan, que é o nosso paradigma, porque tem propriedade coletiva, experiências maravilhosas, é inegável, né? 30%, acho, mais ou menos, do estoque no Montevidéu é de cooperativismo, é uma alternativa real, né, frente ao mercado, frente à produção pública. Porém, há um conflito que agora está mais evidente, quando eu estive lá agora, no final do ano, no embate entre sindicalistas e Fukuba. Muito interessante o embate, né? Que era assim: que cidade é essa que vocês estão produzindo, cheio de muro? Aí um garoto levantou, um operário de uma indústria lá, que tinha vários empreendimentos da cooperativa, com propriedade coletiva, com tudo certinho. Falou: eu agora tenho que andar mais 1,5 km para chegar no trem, porque vocês muraram o caminho. Eu achei aquilo fantástico. Meu Deus, isso eu nunca te esperava. E foi melhor ainda a resposta do Carlito, diretor da FUCVA. Ele admitiu e falou: você tem toda a razão. Nós nunca, na verdade, paramos para formular e discutir a cidade, o comum da cidade. Nós acabamos focando, e cada vez mais, até para sobreviver, ele tem razão, né? Porque a Fukuman já teve várias vezes muito, né, fragilizada na ditadura, depois, enfim, que é centrar nas cooperativas, na democracia direta das cooperativas, na gestão daquilo, na viabilização, na propriedade coletiva. Esses são os tripés importantes deles, né? E que funciona belíssimamente mesmo, né? Porém, a cidade. Estão murando por quê? Ah, porque Montevidéu agora tem traficante na periferia, apesar da maconha ser liberada, a cocaína não. Então, assim, tem violência, então não dá. Democraticamente,
os trabalhadores das cooperativas decidiram, por maioria, cercar. Não foi uma imposição, não foi o capital imobiliário, foram os trabalhadores inseguros, com medo, que resolveram murar. Né? Aqui, a União também, em São Paulo, pelo mesmo motivo, que é bastante razoável. Né? Vai deixar aberto, ferrou. Como é que a gente toma conta disso aqui? Empreendimento de 500 famílias, 1000 famílias, que hoje os movimentos estão fazendo, o que, que você faz? Você fecha. Então, toda a nossa formulação contra a segregação, contra enclave, é o mesmo enclave? Não. Não é a mesma coisa. Não, a natureza da segregação, o conteúdo dela é outro. Mas você tem um novo conflito entre trabalhadores. Entre trabalhadores. Né? É a fragmentação aí. É, tem disputas aí. Quem está dentro e quem está fora. Temos, de novo, que encarar isso. Né? E, por último, um último ponto ainda, nessa ideia das contradições, é cooperativas de usuários, que são as cooperativas que os movimentos, de associações, as entidades, os movimentos produzem, como no Uruguai, também na Argentina, para autoconsumo. A ideia da cooperativa para autoconsumo. Né? A cooperativa existe para produzir a casa, né? E depois, em alguns casos, para administrar aquilo. Né? Reprodução. Aquilo que funcionar. Muitas cooperativas acabam depois que o prédio é feito. Aí se cria um condomínio para administrar. Né? Outra coisa são as cooperativas de trabalho. Né? Volto ao início da minha fala. Hoje nós temos algumas experiências no Brasil, no São Leopoldo tem, no Rio nós estamos também envolvidos, que são os movimentos de moradia criarem seus braços econômicos, as cooperativas de trabalho. Né? Para, na verdade, separar, né, a ação política de um movimento, né, a luta política de formulação, né, da luta pelo direito à cidade, da produção do ambiente construído urbano, né, que é uma ação produtiva, né, de um agente econômico. A gente tem hoje várias lideranças no Brasil que viraram mestres de obra. Luta política não tem nem como pensar, porque é 24 horas brigando com a Caixa Econômica, né, com SEDAI, água, esgoto, gás, né, operário que não aparece, que a gente sabe o que é, pessoas que nunca administraram obra nenhuma passaram a administrar obra. É um aprendizado fantástico, fantástico. Né? Porém, há aí uma enorme confusão, e eu acho que aí tem um problema hoje com os movimentos, né? Que a gente fala que eles, né, em função do governo petistas, né, recuaram, pararam de ocupar. O MST foi um, né? Hoje se falou aqui de manhã. Né? Deliberadamente eles pararam de ocupar. Porque tinha um acordo com o governo, o coordenador do MST foi no IPUR explicar isso. Nós fizemos um pacto. Ocupamos em 2003, quando o Lula entrou, vamos ocupar muita terra e depois vamos reassentar. Reassentaram? Cumpriram com o pacto? O governo cumpriu com o pacto? Não. Ficamos até 2016 esperando. Aí dava um negocinho aqui. E eles, com mar de ocupações, se ferraram. Sem dúvida nenhuma, eles não conseguiram controlar as ocupações. Óbvio, né? Eles não deram resposta. Foi um pacto. Né? Então, essas são contradições também. Né? A gente falar que houve, né, uma cooptação, ou que houve um apaziguamento dos movimentos, houve pactos. Né? Tinham acordos ali firmados e que não funcionaram, não funcionaram. E agora estamos numa próxima rodada. Né? E fechando, a aprendizagem política, principalmente, não é só de obra, foi impressionante. Eu acho que o Estado entrou em áreas e espaços que nunca tinha entrado. A relação de trabalhadores
que não via CUT sindicato, né, mas via cidade com o poder público, é um aprendizado, né? Você saber o que, que é uma burocracia, como ela não funciona, né? Mas isso tudo é aprendizado. Eu fico muito impressionada com lideranças que não articulavam quase nada quando, há 6, 7 anos atrás. Hoje eles têm um discurso, montam estratégias, porque já sabem que aquele estado é assim, que a gente tem que falar, né? Tem que ir no outro escado, tem que ir outro. Assim, é um saber político importante na luta, né? Então, assim, não vejo derrota, não vejo derrota. Vejo um novo ciclo que está se abrindo, principalmente pela crise do trabalho, principalmente, eu acho que hoje essa é a grande questão, por isso que eu trouxe aqui para a gente discutir um pouco essa dimensão da vida, o trabalho, que é central, né? Não podemos pensar a cidade sem pensar o direito ao trabalho. Obrigada.